Boa noite. Hoje daremos continuidade à abordagem dos temas consonantais da terceira declinação. Serão hoje abordados os temas em nasais. Os temas em M, e na verdade só há um substantivo em M, e os temas em N. Temas com a marca M ou N. Substantivo com tema em M, só existe um, que é o substantivo riems, que significa inverno, cujo genitivo é riemis. Os demais substantivos em nasal são todos em N. E para abordar os substantivos em N, nós procederemos do mesmo modo que fizemos em relação à abordagem dos temas em oclusivas e dos temas em líquidas. Nós separaremos, por um lado, os substantivos masculinos e femininos, abordando-os primeiro, e, por outro lado, os substantivos neutros, que serão em seguida abordados. Então, passando aos substantivos masculinos e femininos em N. A maioria desses substantivos tem o nominativo singular em O longo, sendo que o tema do genitivo é em on, com O longo, ou em in, com I breve. Vamos ver alguns exemplos. Carbo significa carvão, genitivo carbonis. Então, nós vemos que no nominativo singular o N se perde, mas ele é preservado no genitivo singular. Então, carbo termina em O longo, carbonis, genitivo com tema na nasal N. Querdo, que é um artesão de pequenos trabalhos, genitivo querdonis. Sermo, conversa, genitivo sermones. Latro, salteador, genitivo latrones. Actio, ação, genitivo actionis. Natio, nação ou nascimento, genitivo nationis. Oratio, discurso, oração, genitivo orationis. Ratio, razão, cálculo, genitivo rationis. Leo, leão, genitivo leonis. Scipio, cajado, genitivo scipionis. Scorpio, escorpião, genitivo scorpionis. Plato, Platão, genitivo platonis. Cícero, Cícero, genitivo ciceronis. Agora, alguns substantivos que têm O longo no nominativo singular e I breve no genitivo singular. Cardo, que significa dobradiça, genitivo cardinis. Homo, homem, genitivo hominis. Turbo, turbilhão, genitivo turbinis. Cupido, desejo, genitivo cupidinis. Apolo, Deus, genitivo apolinis. Ordo, ordem, genitivo ordinis. Virgo, virgem, genitivo virginis. Vertigo, virada, redemoinho, genitivo vertiginis. Há alguns poucos substantivos em EN, com E breve, no nominativo singular, tendo o genitivo em inis. Flamen, em português é flamine, é um sacerdote a quem era designado um dos deuses patrocinados pelo Estado. Então, flamen, nominativo, flaminis, no genitivo. Pecten, significa pente, genitivo pectinis. Há também um número muito pequeno de substantivos cujo nominativo singular é em EN, mas agora com E longo,
E o genitivo singular é em enis, com E longo também. Lien, que é baço, genitivo lienis. Ren, que é rim, genitivo renis. Alguns substantivos de origem grega. Splen, que significa baço também, genitivo splenis. Delfin, que significa golfinho, genitivo delfinis. Agamemnon, genitivo agamemnonis. Daemon, gênio, genitivo daemonis. Vamos ver agora exemplos de declinações de substantivos de tema em nasal. Em M, só há um substantivo, riems, que significa inverno. O genitivo é riemis. O nominativo singular recebe um S como terminação, riems. O vocativo é idêntico ao nominativo, riemes. O acusativo, riemem. Genitivo, riemis. Dativo, riemi. Ablativo, rieme. Plural, riemes. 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 Genitivo, riemum. Dativo, riemibus. Ablativo, riemibus. Então, essa é a declinação da palavra riems, que significa inverno. A partir de agora, veremos exemplos da declinação de substantivos cujo tema é na nasal N. Sermo, que significa conversa, tem o genitivo sermones. O nominativo singular e o vocativo singular possuem o tema com a queda da nasal. Sermo. Então, sermo, sermo. Nos demais casos, a nasal reaparece. Acusativo, sermonem. Genitivo, sermones. Dativo, sermoni. Ablativo, sermone. Sermones, sermones, sermones. Genitivo plural, sermonum. Dativo plural, sermonibus. E ablativo plural, sermonibus. Mais um exemplo, latro, que significa salteador, genitivo latrones. Então, nominativo singular, latro, com a queda da nasal. Vocativo é idêntico ao nominativo, latro. Em todos os demais casos, a nasal reaparece. Acusativo latronem, genitivo latrones, dativo latroni, ablativo latrone, plural, nominativo latrones, vocativo latrones, acusativo latrones, genitivo latronum, dativo latronibus, ablativo latronibus. Agora a declinação da palavra natio, que significa nascimento ou nação. Nominativo singular, natio, vocativo singular, natio, com a perda da nasal N. A partir do acusativo singular, a nasal se mantém. Acusativo, nationem, genitivo, nationis, dativo, nationi, ablativo, natione, plural, nationes, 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 genitivo plural, nationum, dativo e ablativo plural, nationibus. Declinação da palavra Cícero, que significa Cícero, cujo genitivo é Cicerones. Então, nominativo Cícero, perda da nasal, vocativo Cícero, acusativo Ciceronem, genitivo Cicerones, dativo Cicerone, ablativo Cicerone. Homo significa homem, genitivo hominis. Nesse caso, o tema do genitivo é em I breve IN, e não em O longo N.
Então, homo, homo, hominem, hominis, homini, homine. Plural, homines, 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 hominum, hominibus, hominibus. Mais um exemplo em que o nominativo e o vocativo do singular terminam em O longo, com a perda da nasal, e o genitivo e os demais casos têm tema na nasal N, precedida por um I breve. Então, cupido, que significa desejo, genitivo cupidinis. Cupido, cupido, cupidinem, cupidinis, cupidini, cupidine. Plural, cupidines, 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 genitivo cupidinum, dativo e ablativo cupidinibus. Vamos ver agora o exemplo de uma palavra que mantém o N no nominativo singular. Termina em E breve, N no nominativo singular, e o genitivo tem tema em IN. Pecten, que significa pente, e o genitivo é pectinis. Então, pecten, pecten, pectinem, pectinis, pectini, pectine. Pectines, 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 pectinum, pectinibus, pectinibus. Exemplo de uma palavra que tem EN no nominativo singular, sendo o E longo. E os demais casos têm o tema em EN também com E longo. Ren, que significa rim, genitivo renis. Então, ren, ren, renem, renis, reni, rene. Plural, renes, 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 renum, renibus, renibus. Agora, exemplo de uma palavra de origem grega, em que o nominativo singular é em O longo, N, e o genitivo em O breve, N. A palavra daemon, que significa gênio, e tem como genitivo daemonis. Então, daemon, daemon, acusativo daemonem. Esse é o acusativo propriamente latino, mas há também o acusativo grego daemona. Genitivo daemonis, dativo daimoni, ablativo daimone. Plural daimones, daimones, acusativo plural daimones, ou a forma grega daimonas. Genitivo plural daimonon, dativo e ablativo plural daimonibus. Até agora nós abordamos substantivos masculinos e femininos de tema em nasal. A partir de agora, nós abordaremos substantivos neutros de tema em nasal. Vamos ver alguns exemplos. Femen significa coxa, genitivo feminis. Anguen significa serpente, genitivo anguinis. Unguen significa gordura, genitivo unguinis. Pollen significa uma farinha muito fina, genitivo pollinis. Sanguine significa sangue, genitivo sanguinis. Há uma outra palavra que é bastante usada também para sangue, que é sanguis, que é uma palavra masculina. Mais alguns exemplos. Flumen significa rio, genitivo fluminis. Lumen, luz, genitivo luminis. Nomen, nome, genitivo nominis. Numen, divindade, genitivo numinis. Semen, semente, genitivo seminis. Solamen, alívio, genitivo solaminis.
specimen, marca, modelo, genitivo specimenis. Regimen significa guia, direcionamento, genitivo regiminis. Tegimen significa cobertura, genitivo tegiminis. Reparem que em todos esses casos, o nominativo, vocativo e acusativo do singular tem por tema EN. E os casos que recebem uma terminação têm o tema em IN. Relembrando mais uma vez, os substantivos neutros de tema consonantal têm o nominativo, vocativo e acusativo do singular, tema puro. E o nominativo, vocativo e acusativo do plural, a terminação A breve. Vamos ver agora exemplo da declinação de substantivos neutros de tema em nasal. Lumen significa luz, genitivo luminis. Nominativo, vocativo e acusativo do singular tem o tema puro, sem acréscimo de terminação. Lumen, lumen, lumen. Genitivo luminis, com alteração do EN para IN. Dativo lumini, ablativo lumine. Plural lumina, lumina, lumina. Esses três casos têm terminação em A breve, nominativo, vocativo e acusativo do plural. Genitivo luminum, dativo luminibus, ablativo luminibus. Um outro exemplo, flumen, que significa rio, genitivo fluminis. Do mesmo modo, o nominativo, vocativo e acusativo do singular tem tema puro, flumen, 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 genitivo fluminis. Reparem a mudança na vogal final do tema de E para I. Dativo flumini, ablativo flumine. Plural, flumina, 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 fluminum, fluminibus, fluminibus. Com isso, nós concluímos a apresentação dos temas consonânticos em nasal da terceira declinação. No próximo vídeo, abordaremos os substantivos de tema em sibilante, os substantivos em S.